A espada suprema, Kikoku, usando mais de 20 mil itens, quando forjada essa espada, tem uma durabilidade ilimitada. Ela pode acertar deuses e pessoas no criativa, varar armaduras e pode ser encantada com o dobro da capacidade normal. Basicamente, o poder supremo. Eu vou atrás dela. E o melhor lugar pra isso é aqui na sala de casa, né? Tá chovendo, o que mais você queria, né? Vamos ver o que é bom de verdade aqui, né? Que fica tanto trabalheira. Atenção, atenção! Obrigado pela atenção. Brincadeira. Gente, seguinte. Eu convido todos vocês a jogar Minecraft comigo e poder ganhar um PCzão pânico. Nosso vídeo de hoje é patrocinado pelo servidor Concraft, o servidor de rank up de Minecraft, no qual acabou de começar a nova temporada e nela você pode jogar um monte, tendo várias coisas para fazer, como minerar, matar mobs, ter spawner, fazer plantações enormes e evoluir habilidades e até lutar com outros jogadores. Você consegue ser invicto do FC igual o Mano Lajota? O importante é! Fazendo tudo isso, você pode ganhar pontos. E a pessoa que mais tiver pontos no final da temporada vai ganhar um Super PC Gamer. O servidor conta com um sistema inovador de fragmentos. Com eles, você pode conquistar itens raros e se tornar o mais forte. E como vocês sabem, força nem sempre é na mão. A verdadeira força é o poder que você tem sobre os outros. Para conquistar isso, você pode focar sua jornada em se tornar o mais rico, minerando com picaretas que evoluem, com farms e até pescando. Também tem eventos diários que te ajudam a ganhar pontos. Olha quanto evento! Fora as incríveis dungeons, que você pode explorar e conseguir recompensas exclusivas, que só os mais brabos vão conseguir. Que é só digitar barra dungeon que você consegue palar, tá? Ah, e eu esqueci de falar que o servidor é para Minecraft da versão 1.8 até 1.19. Você não tem desculpa para não jogar agora comigo, né? E se ficar com dúvida, é só chegar lá e falar com o povo, que todo mundo que tá lá é gente boa. De qualquer forma, Concraft! E pela descrição, entre agora, bora jogar e dominar tudo. Yo! Oh, nossa, vocês viram? Mano, as coisas aqui, né, aqui funcionam de forma natural, né? Vocês viram? Mas propaganda boa, né? Sempre de forma natural. Não, mas essa. Oh, você aí, ó. É sério. Cola no servidor, é da hora, mano. Mas agora, falando da Kikoku novamente, é uma espada bem interessante. Esta é a Kikoku. É uma espada que a princípio parece fácil de fazer, não é? Ela tem 14 de dano, vara armadura, tem um dano divino e faz com um graveto e um pedacinho de ferro, como vocês podem ver aqui. Não, isso não é tão fácil quanto parece. Dentro desses dois itens aqui tem mais de 20 mil itens. Porque para fazer esse simples item aqui, Opinion Core perfeito, eu preciso fazer isso tudo, que usa dois desse, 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 que usa dois desse e acaba por aqui. E olhando assim, parece não ser tão complicado, mas na realidade é sim um dos itens mais complicados de conseguir. E com ele eu vou ter a força que eu tanto almejo. E eu vou fazer ele. Mas vamos guardar nossas magias para outra hora. Agora, vamos começar a planejar como a gente vai conseguir isso. De qualquer forma, eu tenho várias ideias de como conseguir o processo da criação da Kikoku. Um deles envolve todas as minhas galinhas de minério, no qual eu vou precisar de muitos, mas muitos, tipo centenas, milhares de diamantes, ferros e outros minérios. Mas outro item muito trabalhoso, que pode ser a coisa que vai estragar a nossa chance de conseguir essa espada, é simplesmente elytra. Usa muitas elytras. Na realidade, vamos precisar de 6 elytras e 6 frutas do couro. São itens um pouco complicados de conseguir, mas eu acho que tem como. Uma coisa que tá me deixando um pouco caducado da cabeça é que eu não quero ir pro The End fazer aquelas pontes de bloco. Eu vou dar uma estudada aqui no meu livro de magia pra ver se tem alguma magia que me possibilita voar, teletransportar ou algo do tipo. Mas eu vou ver as minhas possibilidades. De qualquer forma, a resposta pro que a gente procura talvez esteja na cidade. Pensando bem, desde aquele dia que a gente batalhou com o Tugin Vermelho, eu não tive mais notícias do Tugin. Será que eles eram a mesma pessoa? É, acho que não. Boa tarde, tudo bom? O senhor vende algum item que voa aqui? Deixa eu dar uma olhada. Eu acho que nada daqui faz a gente voar. Tá, eu vou dar uma olhada na loja da bruxa. Ô, brigadão, tá? É nessas horas que eu ia pra loja da Poke. A loja da Poke sempre tinha tudo que eu precisava. Era muito legal ir lá. Eu sinto falta dela. Ei, Poke, o que eu não faria pra você voltar? Bom, enfim, ela não ia querer que a gente ficasse triste. Ó, aqui é a loja da bruxa. A bruxa com certeza vai ter alguma coisa. Ô, bruxa, bom? Item de voo, sim ou não? Vixe, nem sei. Dá um zóio aí. Ah, fechou então, valeu. É bom que eu posso me sentir em casa aqui na loja, né? Respiração, velocidade, anel das nuvens. Pra que será que serve? Asas criativo. Ah, mas é muito caro. E tem asas de anjo. Eu não tenho essa grana, tá?
Obrigado, bruxa. Na real, quanto que eu tenho? É, não é o suficiente. Se eu pudesse tivesse me pagado, ia ter como, mas desse jeito não tem. Tá, vamos dar uma olhada na loja da Janete. Opa! Tamo junto, Janete. Nossa, acho que eu sou o cliente mais estranho. Eu entro na loja, olho e saio. Olha, eu não achei ninguém pela cidade, mas normalmente parar um pouco, conversar com a Ana, tomar um café, resolve. Ah, pera. Ué, tem um cliente que eu nunca vi antes. Opa, opa, Ana, tudo bom? Opa, Deletinho, tudo certo? Oi, Alexandre, beleza? Beleza, e aí, tá curtindo a cafeteria? Tá gostoso o café? Tá bem gostoso, cara. Bem cremoso, sim, tá bem docinho, do jeito que eu gosto. Primeira vez que eu te vejo aqui, cara. Ô, faz o seguinte, esse aí é por conta da casa, tá bom? Sério, eu nem paguei, sério mesmo? Sim, pode ficar, de graça isso aí, ó. Ana, esse aqui é de graça, tá? Não cobra não. Mas o próximo você paga daí, tá? Que é viciante. Não, eu vou pagar sim, pode deixar, vai. Ganhou um freguês, hein? Ó, assim que é bom. Viu, me tira uma dúvida. É, eu nunca te vejo pela cidade, então eu acho que você é uma pessoa que explora bastante. Por acaso você sabe aonde fica o portal pro Dende? LG, se eu te contar, você não vai acreditar. Tu sabe? Não, eu sei. Vem cá, me segue. Vem. Nossa, aqui na minha casa. Eu ia pedir pra você anotar as coordenadas, mas tu vai me levar pra lá? Ô, não, louco. Não, é que você sabe onde eu moro? Não. Você não sabe onde eu moro? Não, eu nunca fui na sua casa. Pera, você não tava morando mais ou menos pra aquela direção? Sim, eu moro pra lá, perto da antiga casa do House. Ah, você tá morando lá ainda? Tô, eu moro lá. É que eu tava meio sumido da cidade também, mas eu moro pra lá também. Tá, chega aqui, eu sou vizinho seu, véi. Não, não vizinho, que é um pouquinho distante, mas eu moro ali perto também, na região. Ô, louco, ô, peraí. Tu por acaso sabe onde o House tá? Cara, faz tempo que eu não vejo o House, velho. Inclusive, eu queria achar ele. Tá, bom, se tiver alguma informação, me fala. Eu tô tentando procurar ele tem alguns dias, tá? É, então, também o House meio que ficou bravo comigo aí por uns motivos. Eu queria pedir desculpa pra ele, sabe? Mas sumiu. Sério? E o que que aconteceu? Ah, negocinho besta, nosso. Ah, entendi. É que, mano, fizeram mal pra vila dele. Eu não entendi muito bem o que ele falou lá, mas ele pediu pra eu cuidar das lojas dele e tal. Eu tô cuidando até, mas, sabe? Eu sinto falta dele. É, eu também tô morrendo de saudade do House. Bom, de qualquer forma, eu moro bem aqui pertinho. Chega aí. Ô, louco, que casão, eu nunca vi. Tá, eu construí recentemente, foi no Natal, porque eu tenho uma filha, sabe? Não sei se você conhece a filha. Tem uma você filha? Agora. É, eu adotei. Dá licença. Pode entrar, você é de casa aí, LG. Ô, louco, tamo junto. Então, eu adotei a Amora aqui, ó, e ela tá brincando que eu fiz um quartinho cheio de brinquedo pra ela. Olha aqui, ó, cheio de brinquedo. Ah, oi, Amora, tudo bom, dá oi pro tio aqui, Amora, dá oi pro tio. Toma um sanduíche frango. O pessoal gosta, sabia? O pessoal gosta. Ela tá meio brava, porque eu não deixei ela brincar com um negócio meu, sabe? Ah, o quê? O que é isso aí? Ah, é uma luva. Ah, tu faz aquele negócio lá de como que é o nome? Que vai nas festas fantasiadas, é cosplay, né? É mais ou menos isso. Então, ela queria brincar com isso aqui, eu não deixei, não. Ela tá meio empurrada aí, deixa não, ela aí. Não, eu entendo. Eu outro birra. Dia fui falar com a minha galinha, ela também... Eu ofereci sanduíche pra minha galinha, ela não quis também. Também não entendi então. Muito. Ó, vem cá. O portal do fim, LG, você acredita que ele fica aqui debaixo? Da sua casa aqui? Ah, não da minha casa, mas ele fica bem embaixo dessa região aqui, ó. Mais perto da casa do Carlinhos ali, ó. Do barracão dele. Ah, e tem algum caminho pra lá? Como que funciona? Deixa eu ver. Tem uma caverna aqui que eu descobri isso aí faz muito tempo. E eu descobri entrando nessa caverna aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Me tira uma dúvida. Alguém é dono daquele portal? Tem que pagar? Ó, tamo na alegria. Mano, então, das vezes que eu entrei lá, já foi de graça e eu não vi ninguém mais reclamar, ninguém cobrar nada. Eu acho que não tem dono, não. Ô, por acaso você tem um helicóptero, alguma coisa pra voar, alguma coisa assim, tipo, pra alugar ou me emprestar? Cara, pior que não tem, velho. Eu não sei voar, LG. Eu tava vendo lá as coisas, ó. Tem um anel de voo, mas é muito caro, mano. Deixa eu ver onde que era mesmo. Acho que era aqui, LG. Aqui, ó. Ó, cadê? Aqui. É pertinho. Pertinho, cara. Mas cadê o portal? O portal tá por aí, tem que achar. Deixa eu ver se não acha aqui. Aqui, tem uma escada aqui, ó. Vamos por aqui. Oi, o mais louco, que tem uma mina abandonada passando aqui no meio também. Saiu? Aham. Pera aí, vamos tentar achar esse portal aqui. Eita, tem um buraco aqui. Ô, Delete, peraí, acho que eu achei. Delete. Vai, vem cá. Peraí, deixa eu quebrar essa aqui pra gente. Quebra aí. Ô, foi mar. De boa. LG, ó, aqui, é por aqui mesmo, ó. Onde? Nossa, tá cedo já, ó. Nossa, é um varaia, né, aqui, cheio das plantas. Sim, é tipo uma mina abandonada, muito abandonada, sabe? Tá cheio de cacto aí, crescendo. Sim, não, ó, eu vou anotar no meu livro aqui as coordenadas, então eu vou voltar aqui depois. Só vou arrumar alguma coisa pra poder voar, porque eu tô em busca de algumas elytras. Beleza, então. Pode ficar à vontade. Isso aqui não tem dono não, viu, LG? Pode entrar aí quando você quiser, vai. Bom, anotei as coordenadas aqui no meu livrinho, então eu vou indo pra casa pra me preparar, tá bom? Obrigado. Beleza, eu vou voltar lá cuidar da Mora. Eu não sei se é coisa da minha cabeça, mas...
Eu ouvi uns barulhos estranhos do Delete uma hora, mas bobeira, acho. Aquele dia lá na loja do Jonathan do Drill, ele foi muito estranho, mas faz quase um mês aquilo. Ele foi legal hoje, foi gente boa. Chega a ser estranho, mas eu acho que, na real, a minha melhor oportunidade agora é literalmente pegar esse montão de folha e ir caminhando até lá. Bom, é um trabalho complicado, mas vale a pena. Até porque eu pesquisei todas as possíveis maneiras de conseguir uma elytra e não tem como. Então, bom, vamos atrás disso. Bom, enfim, chegamos. Eu acho que... Não, eu tenho certeza. Eu nunca fui pro fim. Como será que é lá? Bom, no pior dos casos, a gente volta pra casa, mas pra saber como é lá, só tem um jeito de saber. Pula! Pera, tá chovendo! Pera, isso é sério? Essa chuva me machuca? Não. Bom, mas aqui tem pérolas do fim, pelo menos. O que é isso? Fragmento de cristal celestial. Serve pra nada. É engraçado que aqui chove, mas eles não fogem. Que estranho esse lugar. Bom, de qualquer forma, vamos seguir o nosso objetivo. Vamos atrás das elytras. Pronto, estamos aqui. Seguindo a lógica, basicamente a gente precisa andar pra cá por um bom tempo. Na real, eu também preciso disso daqui. Essas flores do couro. Se não me engano, 6 unidades já vai ser o suficiente. Mas vamos pegar mais por garantia. A parte boa é que conseguir elas pelo menos não é difícil, né? Enfim, achamos ela. A cidade do fim. Na realidade, eu já peguei tudo que eu preciso. Só falta agora basicamente as elytras. Então, eu não pretendo perder muito tempo aqui. Bom, eu não entendo muito bem o porquê, mas veio sem escadas. De qualquer forma, haha, você está aqui. Temos aqui vários nadas. Aqui vários nadas. E aqui, primeira, as elytras. Graças a ela, a gente vai poder ir atrás de mais. E esse é só o começo. Mas de qualquer forma, essa é uma. Vamos precisar de 6. Com isso são 2, 3, 4, 5, 6. É, conseguimos todas. Agora que esses itens trabalhosos foram, a gente está cada vez mais perto de conseguir a espada lendária. A Kikuku. E agora nada vai poder nos parar de me tornar a pessoa mais forte desse universo.